E aí, cara, tá bom, é? E Mauro? Eu vou pegar com essa. Daqui a pouco olha aí, tá só. Ô Igor, não tá muito quente aí pra ti? Tá. Ah, sim, Sei, tá tá. quente, aí tá quente, tem que vir mais pra cá. Aí tá bom. Vem pra cá, velho. Vem pra mãe lá, filha. Olha a foto. Ali tem. Depois passa essa foto pra mim. Não! Pelo amor de Deus, não Ai, eu não vai conseguir. Câmera. Ah, não. Oi, Igor, presta essa peruca um pouco hoje. Não, não vou tirar. Pega fogo, vamos. Bota o castigo, né?